Olá, minhas amigas, meus amigos, estamos aqui mais um dia dando seguimento a este podcast das parábolas de Jesus. E nós outros estávamos falando ayer sobre a oveja perdida. Você deve ver os podcasts anteriores para que você possa aprender, porque as parábolas são histórias verdadeiras de onde Jesus sacava ensinanças para mostrar-nos como deveríamos comportar-nos em diversas situações. Ayer eu falava sobre a oveja perdida e a responsabilidade de todo cristiano verdadeiro, todo discípulo de Jesus, todo aquele que realmente entregou a vida para Jesus. E hoje eu queria dar seguimento falando sobre a parábola da moneda perdida, ou dracma perdida, que está em São Lucas capítulo 15, verso 8. Disse assim: o que mulher, se tem 10 monedas de plata e perde uma moneda, não incende uma lâmpada e barre a casa e busca com cuidado até achá-la? Quando você leia a Bíblia, ponga atenção nos detalhes. Não leia superficialmente, não leia correndo. Leia pausado. Leia meditando. Porque aí você vai entender o que Jesus estava querendo dizer. Aí disse assim: e quando la encontra, reúne las amigas e las vecinas, dizendo: alegrem-se comigo, porque he hallado la moneda que havia perdido. De la mesma maneira, les digo, hay gozo en la presencia de los ángeles de Deus por um pecador que se arrepende. Bueno, a diferença de la parábola de la oveja perdida, la oveja perdida disse que ele foi a buscar la oveja, ele saiu del redil e se foi a buscar aquele que estava fora, aquele que estava já perdido, não? Aqui nesse caso, Jesus já dá uma outra conotação, já mostra um outro tipo de personas que estão perdidas, porque ele habla de uma mulher que tinha 10 monedas de plata, e ela perdeu essa moneda, e disse que ela incendeu na lâmpada e barre lá casa. Ou seja, que nesse caso Jesus está referindo-se àquelas pessoas que estão dentro da casa. Vocês estão dentro das igrejas, mas estão perdidas. Estão dentro das igrejas, pero essas pessoas, elas perderam a relação com Deus, a comunhão com Deus. Elas estão dentro das igrejas como muertas em vida, desmotivadas, decaídas, estão tristes. E elas estão aí dentro dos templos, mas sem nenhuma razão, nenhuma motivação. Então, se Jesus ele habla dessa mulher que ela barreu a casa e buscou aquela moneda que estava perdida aí dentro da casa. Mas o detalhe é que é de a busca com cuidado hasta hallarla. Hasta hallarla. Então, a vezes você vai à igreja e você vê aí pessoas que se sentam ao seu lado e de pronto você vê que a pessoa está muito triste. Ou você vê que a pessoa sempre está reclamando. Ela reclama de uma coisa, reclama de outra, reclama do pastor, ou reclama de um colaborador, de la obreira, ela reclama de la música, ela reclama de tempo de reunião, ela reclama, enfim. La persona é um mar de reclamações. E por que estas são assim? Porque elas estão perdidas dentro da casa. São essas pessoas que elas não entenderam o motivo por el qual Jesus morreu em la cruz por elas. Elas não entendem isso. Porque o simples hecho de entender o que Jesus hizo por mim na cruz e tener o Espírito de Deus em mim já é um motivo para que eu me sinta forte, alegre todos os dias de minha vida. Ou se as bendições serão consequências da fé. Não sempre as coisas vão sair da maneira que esperamos. Não sempre as respostas vão chegar no tempo que eu quero. Mas quando eu
estou lleno do Espírito Santo, então se eu sei esperar, eu tenho paciência, e isso não cambia meu humor, não cambia minha maneira de ser, e eu estou sempre motivado, sempre alegre, sempre com disposição, porque eu estou llenado do Espírito Santo. Mas e quem não? São essas dracmas, são essas monedas perdidas, são essas pessoas que estão aí dentro dos templos, dentro das igrejas, que na verdade elas são como mortos em vida, não? Então, qual é o meu dever, qual é o seu dever, em nestas ocasiões ou em nestas situações, encontrar essas monedas que estão perdidas dentro da casa e traê-las de regresso à fé. Por isso que quando você encontre essas pessoas, motiva-las. Tenha sempre uma palavra de fé para elas. Dê sempre uma palavra de ânimo para essas pessoas. Ensine-lhes a elas a nunca desistir, a nunca desanimar. Mostre-lhes a elas que a murmuração é algo que a Deus não lhe agrada. Acorde-se que Israel não entrou em la terra prometida porque eles foram incrédulos, e essa incredulidade se manifestou em la murmuração. Eles começaram a murmurar, a reclamar, e isso nos hizo morir no deserto. Então, se nós encontramos pessoas, essas monedas que estão dentro de la casa, que estão aí, mas estão perdidas, vamos buscá-las, vamos motivá-las, vamos animá-las, llévalas a seu pastor, para que o pastor la pueda atender, para que a esposa do pastor possa conversar com essa senhora, com essa jovem. Não deixemos que essas pessoas estejam dentro da igreja, aí caídas, ou postradas, ou de pronto com pensamentos malos. Temos que, como cristianos, temos que ajudar essas pessoas. Ou seja, que nosso dever como cristianos é, eu tenho que ir a buscar a ovelha perdida, traê-la aqui ao redil, mantê-la aqui, mas também eu tenho que cuidar delas que estão dentro. É um dever de todos nós outros, sim, todos nós outros, porque você vai à sua igreja e há coisas que estão aí dentro da igreja que o seu pastor de pronto não se entera, que o seu pastor não sabe, mas de pronto você está aí, em meio da gente, e você está escutando. Então, se você tem que vir com uma palavra de fé, tem que vir com uma palavra de ânimo, você tem que levar essa pessoa a seu pastor e falar: pastor, ajuda essa senhora, ela está muito caída, ela está muito desanimada, ela está pensando em desistir, ou ela está falando coisas malas porque ela está com a cabeça muito perturbada, e o pastor lá vai ajudá-la, vai orientar, vai orar por ela, e nós outros vamos conseguir adiar essa ovelha, ou melhor dito, essa moneda que está aí perdida, essa dracma que está perdida, e restaurá-la, que foi o que aconteceu. Essa mulher encontrou essa dracma, essa moneda que estava aí perdida, e ela reuniu as amigas, as vecinas, com tanta alegria, e disse: alegrem-se comigo, porque é adiado a moneda que se havia perdido. E Jesus digo: de la mesma maneira lhes digo, ai gozem na presença de los ángeles de Deus, por um pecador que se arrepende. Se você consegue, através da fé, levar uma pessoa como estas ao arrependimento, abra gozo delante de los ángeles, porque essa alma que estava aí dentro da igreja, mas estava perdida. Porque a verdadeira igreja, meu amigo, minha amiga, não é vista por la quantidade de pessoas que há em um templo, mas sim por las pessoas que são llenas do Espírito Santo, las pessoas que são realmente convertidas ao Senhor Jesus. E essa é a verdadeira igreja. Então, se nós temos que trabalhar, lutar e unir-nos para buscar essas monedas ou essas dracmas que estão aí perdidas, em todos os lugares, em todas as igrejas há essas dracmas, e você vai identificá-las, porque você vê o rosto da pessoa decaído, você vê a pessoa que está aí sentada e de pronto ela se senta ao seu lado e começa a orar na reunião, na igreja, e você pode chegar e dar uma palavra de fé, você pode contar seu testemunho, compartilhar seu testemunho com ela e falar: mira, eu já passei por essas lutas, eu enfrentei essas situações. De pronto você tem um testemunho lindo que você nunca compartilhou com nadie. De pronto você até deu um dia aí na igreja, em sua igreja, e contou a la gente,
Pero nada como você sentar-se ao lado de uma pessoa que está decaída, que está desanimada, e você mostrar o que Deus isso por você. E você levantar essa pessoa e fazê-la ver que ela pode vencer, que ela vá vencer, que esse momento adverso dela, ela vá superar. E se você dá aquela palavra, não desista, não se desanime. Porque às vezes a pessoa, não estou pensando em não venir mais, não diga-lhe a ela, não, eu já passei por isso. Mira, eu passei por esse problema, por essa situação, e mira, eu estou aqui firme. Ensinar a édia. Sabe qual é o secreto? Llenar-se do Espírito Santo. Imagina se todos nós hacemos isso. Vamos ter os membros da igreja fortes. Vamos ter pessoas aí realmente convertidas, que vão estar vivendo a mesma fé, não essa fé de Gedeon, não? Essa fé de Gedeon, que isso que ele não aceitara estar aí mísero, estar aí decaído, essa fé que isso ir em contra dele problema, essa fé de Gedeon, que é a fé que tem que estar em toda a igreja, se a todos com esse espírito de fé, que são como os 300 que Gedeon reuniu para vencer um inimigo maior, mas todos tinham essa mesma disposição de Gedeon. Você vê que Gedeon, ele contagiou aqueles 300 com o mesmo espírito. E é isso que temos que fazer com aqueles que estão a nosso alrededor. Quando você vai à igreja para participar de uma reunião, procure sentar-se, não em mesmo lugar, sente em lugares diferentes, para que você possa sentar-se ao lado de pessoas diferentes, e assim você pode ajudar a muita gente. Porque às vezes há pessoas que elas querem sentar-se naquele mesmo lugar, não? Parece que o lugar tem o nome de Edia. Não haga isso. Não seja individualista, não seja egoísta. Sente em outros lugares de sua igreja, porque você vai conhecer outras pessoas e através de seu testemunho, através do Espírito que Deus lhe deu, que é o Espírito Santo, você pode motivar essa pessoa a que ela siga lutando, como Gedeon. Gedeon levantou o ânimo de toda uma nação que estava aí decaída, desanimada, entregada, postrada. Gedeon, ele contagiou, e com 300 homens, 300 que tinham o mesmo espírito que ele, vê-lo que ele isso, a maravilha que Deus realizou. Imagine-se, se toda a igreja está com esse mesmo espírito, vamos passar isso adelante, não vamos ser egoístas, não vamos ser aquelas pessoas egocêntricas, que só o queremos para nós outros, vamos compartilhar, vamos varrer a casa, vamos buscar essas ovelhas, ou melhor, essas dracmas perdidas, vamos cuidá-las, vamos ajudá-las, apode dessa maneira, e creia-me, Deus lhe bendecirá por isso, ok? Deus lhes bendiga a todos, e até nosso próximo podcast.